Exatamente, olha aí, chegou. E agora o Dante vai mostrar o primeiro encostamento, a mão na corda. Tira a corda, Dante. Não pode com a mão na corda, vem encostamento. E olha lá, malícia ali no chinelo, ó. Colocou o Dante, olha esse bandido pro chão. Agora você vai jogar o toque, ó. Mateu com o tubarão negro. O tubarão é grande no combate. Vem ali, Mateu. Mateu, o tubarão está ali na grande. Vamos mandar para as pernas. Vem ali, Mateu. Tira a parada, aliás. Você pegou a dupla. E vem agora o tubarão. Vem o tubarão negro. Vai para a cena do perto ali. Chega em cima do tubarão grande. O tubarão negro está ali. Vai ali. Vai ali. Vai ali. Vai ali. Vai ali. Jesus. É do pedaço, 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 é do pedaço.
stuck. Gonna grab you a beer and get on up in the truck. It's going down tonight. It's all on me. It's BYOB and I got all we need. Yeah, boy, I'm about to show me a city slicker how to kick it in the sticks with the critters. Now I'm on the side of them bum wild. Money grows and rolls. If it don't, you're gonna roll. So fora, vamos, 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 vamos
Gente, com o céu, eu quero ver esse domingo. Tá valendo o pedaço de segundo, é o juiz setor. Sai todo mundo de perto. O juiz setor foi de melhor. Quebrou a mesa, meu amigo. O juiz está deixando o jogador que vem aqui, ó. Quando ele está aqui, não tem medo da luta, ele está assim. Porque não tem jeito. O cara está se pegando na cara, meu amigo. Agora, Alexandre, fala a música, vamos ver os cabelos, o chinelo vai se falar. Você vai ver, meu amigo, todo mundo que vem, todo mundo que vem, todo mundo que vem, todo mundo que está lutado aqui na decisão da fila da escola de Guaraná. Guaraná, vamos chamar aqui, meu amigo, vamos chamar na cabeça de falar. Ele é o professor que ia pegar a cabeça. E até agora, na verdade, a luta começou, meu amigo. Thank you.
chama pra cima, é só a gente cair. Campeão da esquina, a gente vai perder a gente pra lá. Pode ser agora. Pode ser agora, o meu filho de campeão. Ele vai fazer o seu jogo. Então, o time de campeão da esquina, a gente vai perder a gente pra lá.